Won't you stay a little bit longer? Sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting, but can we just hold up? Maybe stay up, try to make things right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see that we'll be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize. I apologize for everything. Aqui, ó, tentando arrumar a cama dela. Ai, Manu, não aguento. Ela arruma da jeito dela, gente. E eu que fico assim na cabecinha dela. Manuzinha, tem que arrumar a cama todo dia. Já é mocinha. Ó, agora eu que mando ela arrumar. Do jeito dela, entendeu? Domingo por aqui, né, Manu? Dá um bom dia aqui pras inscritas. Bom dia. Ela tá aqui, gente, arrumando a caminha do jeito dela. Já organizei aqui a nossa também, ó. Ó. A Manu colocou a Alice ali até arrumar a caminha dela. Depois ela coloca no lugar. Meu marido já tá por aqui aprontando. Dá um bom dia, Will. Ah, ótimo. Eu vou dar bom dia, né? Bom dia, pessoal. Tudo tranquilo por aí? Porque aqui tá tudo bem. Já amanhece o dia fuçando. Já você... jogou uma água no quintal, agora ele tá... O que você tá fazendo aí? Eu tô tirando aquele negócio aqui. Vai usar na lenha? Na churrasqueira? Vou. Vai assar uma carninha pra gente almoçar, gente. É. Aí eu vou mostrando pra vocês aí um pouco do nosso domingo. Mesmo, tá ótimo. Tá ótimo. Aí, mas tá, ele tá querendo dar organizada aqui. E aquelas alfaces ali ele vai tirar por quê? Estragou, né, amor? Bem dizer. Estragou. Estragou e ela... Elas secaram. Ela secou. Pô, o tempo... Seco demais. Secou tudo. Aí mesmo que... ele aguando, né? Não. Porque parece que a água que a gente joga não serve, parece. Não. A não ser que a mangueira já fique lá mesmo. Né? Mas não. É pra do jeito que a água tá aqui assim. É pra ser aqui não, no Brasil inteiro, né? O tempo tá seco, né? Mas é isso. Aí ele vai tirar e vai colocar pras galinhas, entendeu? O sol tá bem quente. Não, o sol já amanhece quente. Não é nem 9 horas, gente, da manhã, não. Já tá esse solão. Mas é assim mesmo. Mas é isso, gente. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Deixa muito like, um comentário aqui abaixo. Não esquece de hypar o nosso cantinho aqui, nosso canal. É, o nosso canal tá ganhando pontos, ganhar também mais engajamento, tá crescendo mais e mais. E se vocês for novo ou novo por aqui, ainda não for inscrito aqui no nosso cantinho, convido vocês a se inscreverem e fazer parte da nossa família. Ative o sininho das notificações, na opção todas, pra vocês não perderem os próximos vídeos. E assista os anúncios, gente, pra nos ajudar, entendeu? Que é através dos anúncios, visualizações, do like, do comentário, que dá engajamento aqui no nosso canal. E a gente também recebe do YouTube, tá? Então a gente não recebe do YouTube todo mês. Um mês sim, um mês não, mas gratidão por isso. Sou muito grata a Deus primeiramente, depois a vocês que tá sempre aqui com a gente. Muitas pessoas boas, graças a Deus. Então é muito gratificante, não tem preço que pague. E é isso, aí meu marido vai fazer uma tapioca ali daqui a pouco pra gente tomar café.
Aí cozinhar feijão também. E é isso. Aí, ó, arrumou a caminha aqui do jeito dela. Também daqui a pouco ela vem pra cá. Porque como hoje é domingo, aí mais tarde ela tá aqui, aí já bagunça tudo de novo. É assim mesmo, criança. Mas enfim, ó, tô arrumada. Acabei de arrumar o cabelo da Mora. Ó o cabelo da Mora. A minha marido colocou esse pano aqui, ó, de prato, em cima da mesa, porque ele vai colocar as tapioca. Aí já tá aqui fazendo. Que no caso falta só virar, mas... Ó, é. Ó. Aí tem que dar uma boa limpada nesse fogão. Olha a situação desse fogão, gente. Essas panelas aqui é tudo pra lavar. É. Aqui é um pouquinho de comida, ó. Vai dar agora de manhã pros cachorrinhos. Por isso que tá aberto. E aí, aqui na pia, ó, tem essas loucinhas pra poder lavar da janta. Entendeu? Eu tirei esse corredor de prato dali porque ele tá muito sujo. Muito sujo mesmo. Coloquei lá no tanque pra poder lavar. Aí eu vou aproveitar que ele não tá aqui, ó. Vou dar uma lavadinha aqui na pia. Ó, aquele cantinho ali tá sujo, tá vendo? Aí, vou lavar os corredores lá no tanque e depois eu venho lavar a louça. Entendeu? Agora eu falei pra você, Mário, já jogou uma aguinha aqui no quintal. Ó, sempre tem uma poeirinha, um pelinho dos bichinhos. Fazem xixi também, né? E aí tem que jogar uma aguinha. Ela já jogou. E o solzão tá quente. Gente, eu tava usando esse óculos aqui, ó. E ele já tava todo colado. Desse lado. E do outro. Faz 2 dias que a perninha saiu, ó. Tá vendo? Aí, tinha um pouquinho de cola aqui. Mas vai procurar depois pra poder colar. Ele no sabão te colocou. Ó. Tá vendo? Minhas vistas tá tão cansada, gente. Fica ardendo. Dá dor de cabeça. E aí, o que acontece? Desde segunda-feira passada, segunda agora que passou, né? Meu óculos tá pronto. Só que ainda não deu pra buscar. Ó, tá enrolando a língua, vou falar devagar. Ainda não deu pra buscar, sabe? E aí, meu marido vai ver se cola ele depois. Até eu pegar o outro. E aí, o que acontece? É, desde segunda-feira passada que o óculos tá pronto. A mulher da ótica mandou mensagem pro meu marido, né? E falou que já tava pronto, só que ainda não deu pra buscar, gente. Meu marido também não tá tomando o remédio dele todo. Ele toma 4 tipos de remédio, né, amor? É. Tá faltando quantos? Não, tá faltando só um. Tá o faltando... mais importante. É, o mais importante tá faltando. E aí não deu ainda da gente ir lá na cidade da minha sogra, né? Porque ele pega remédio lá e o óculos também tá lá. Gente, pensa, eu acho que todo final de mês as pessoas passam apertado, mas esse final de mês aqui bateu reto. Foi um dos piores que a gente passou na vida, sério. Ontem, meu marido tava com 4, o único dinheiro que ele tava no bolso era R$4. Entendeu? E aí, o que que ele fez? Ele foi no mercado, comprou um extrato de tomate, um suco de saquinho, ele bateu até no liquidificador, pra ficar mais gostosinho o suco. E aí, o que acontece? Ele foi lá no mercado, comprou um extrato de tomate. Foi que eu fiz o macarrãozinho na janta, que foi com a salsicha. Mas é assim mesmo, a gente tem que dar gratidão a Deus por tudo, né? E vai dar tudo certo. Vai. Agora tem que esperar ele pegar o pagamento dele pra gente poder estar pegando o remédio e buscar o óculos também. Ah, gente, iria falar pra vocês também sobre a gestação, né? Da minha enteada, eu não falei pra vocês. Ela sempre tá indo no médico, entendeu? E ela, o médico falou que ela tá com diabetes gestacional, entendeu? Só que ela tá cuidando direitinho, todo, acho que um dia assim, né, amor? Um dia assim, um dia não, ela vai na... Acho que medir, no postinho, vai medir. É. Acho que é um dia assim, um dia não, se eu não me engano. Acho que também ela tá fazendo caminhada, aí maneirou também as coisas de comer, enfim. É, e é isso, porque a gente tem que cuidar, né, gente? É perigoso. Então eu vim falar pra vocês e ela completou já 3 meses já de gestação. E é isso, então eu vou esperar meu marido terminar aqui de... É. E aí a gente não foi buscar ainda o óculos e o remédio por conta disso, gente. Porque não tem dinheiro pra colocar gasolina. O carro só tá no cheiro. Eu e minha mãe essa semana não deu nem pra mim ir, porque não tem como andar assim pra muito longe, né? E aí a gente procura não sair, porque vai que esse carro para no meio da rua, misericórdia. Então eu falo a realidade pra vocês, né? Acho que a realidade de todo mundo, assim, no final do mês é complicado. Mas esse mês bateu o recorde, ó. Esse mês foi o pior que teve. É.
Aí ele vai estar comendo com a tapioca dele com carne de porco que ele fez ontem no almoço. No sábado. Ontem eu nem gravei vídeo pra vocês. Porque já tava. É, Porque ainda tinha que finalizar o vídeo. Talvez o vídeo, gente, que eu gravei na sexta, eu vou soltar hoje no domingo pra vocês. Entendeu? Aí esse aqui eu vou soltar amanhã na segunda. Mas é isso. Aí nós vamos tomar café e depois que eu vou lavar a loucinha ali. E tem que cozinhar feijão também. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. Cause everyone keep looking like you. I can't take no more. From your hands and your body, it hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love. The clock and rewind. Go back to that moment in time. When you say you want me for life, was it all a lie? I gave my all to deserve ya. Begging on my knees just to show ya. You're the one I want and I love ya. No, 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 no lie. I miss your touch. From your hands and your body. It hurts so much to think of you with someone else. Can't get enough when you're sweet talking to me. Now I'm talking sweet all by myself. Put your arms around me, put your faith in me, put your love on me. What you need from me, need your love on me, put your love on me. I'ma do everything for you. I don't want anyone but you. Put your arms around me, put your faith in me. Louças lavadas. Só não areia as panelas, gente, porque o bombril acabou. Mais importante que tá tudo limpinhas. E aí, depois que eu fui pensar, gente, esqueci de lavar os corredores de prato. Aí eu comecei a lavar a louça, mas meu marido já lavou. Lavou lá no tanque. Aí eu dei uma lavada aqui na pia, como vocês viram. Lavei ali também. Aí agora eu finalizei, né? Lavei aqueles pisos ali também, ó. Lavei aqui a pia, tudo limpinho. Aí só vou colocar as louças aqui, ó. Meu marido lavou. E o fogão também tá limpinho. Limpei. Tá meio manchadinho. Que eu sempre esqueço, né? De finalizar ele com vinagre. Vocês falaram que é bom. Entendeu? Só que eu esqueço. Mas é isso, gente. Eu esqueci de tirar esses porta-tempero daqui, ó. No caso, esse porta-tempero. Mas eu vou esperar eu comprar outro. Aí eu vou tirar ele dali. Ele, gente, fica muito grudado na parede. E aqui, ó, pega muita poeira. Esse negocinho aqui, ó. E aí, depois que... Porque aqui são quatro. Aí agora só tem três, entendeu? Então eu quero um completinho, sabe? Na hora que Deus abençoe, eu vou comprar um e vou tirar ele dali. Mas, enfim, ó, a cozinha tá organizada. Agora nós vamos colocar só o feijão no fogo. Meu marido vai arrumar aqui, ó. Ele pegou esse pau lá da horta. Né, amor? Peguei uma, essa aqui é mais, e pus um que é mais ruim. Tá? Por isso que nós não tá acendendo mais a lenha, porque tá faltando lenha. É. Aí ele vai colocar aqui na churrasqueira, ó, esse pau aqui. Porque quando a gente não tem carvão, a gente usa pau. É muito bom. Fica bom, né, gente?
Aí ele vai assar aquela, um pedacinho de, no caso, uns pedacinhos, porque no caso ele tinha separado aquela costela que ele comprou no açouguinho, você lembra? Por isso que é bom a gente pagar certinho. Ele pagou, aí aquele dia ele comprou a tulipa, a linguiça e a costela. Lembra que eu fiz com batata? Aí nós deixamos um pouquinho pra poder assar na churrasqueira. Entendeu? A gente comprou assim pra comer durante a semana. Só que a gente vai assar um pedacinho na... Os pedacinhos que ficou na churrasqueira, só pra poder almoçar mesmo, tá? Muito bom. E aí, gente, ó, os coentos acabou. É, mas a oitinha já tá. E separado. Teve um bichinho também, né, amor, que comeu, né, a metade. Foi, matou mesmo. A hora que ele foi ver, gente, o bichinho secou tudo o coento. Eu sei que as plantinhas tá bonitinho, tá? Tá. E aí, os coentos que ficou, nós comeu, entendeu? Acabou tudo, nós gostamos muito de coento. Aí que ficou a cebolinha. Olha as plantinhas, como é que tá lindinho. Essas daqui ficavam lá na hortinha, ó. Ele trouxe ontem pra cá. Foi. Deixa ela sair do lado. Nossa, tão bem sequinhas, né? Tá. Tá bonita essa? Tem que trocar de vaso, né? Essas plantas, tadinhas. Aquela vermelhinha, sim. Não posso plantar mais. É, aí nós temos que comprar mais coisa, gente, pra poder plantar ali. Tá vendo? Porque lá da hortinha também acabou. Nós andou pegando lá também. Só ficou alface e um pouquinho de almeirão, né, amor? É. Que depois ele vai pegar pra poder dar pras galinhas, porque também secou. Que eu mostrei pra vocês, né? Ó o galo cantando. Ó o Bob. Calou, Bob? Tá? Ó o pituquinho. Tomando um arzinho. Né, tô? Aí aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês. Essa frigideira meu marido lavou aqui. Ó. Bem queimadinhas. Porque vocês falaram que essas panelas tem que usar no fogo baixo. E nós usamos, gente. Mas às vezes a gente esquece, entendeu? E aí, ó, acabou queimando. Até acho que umas duas ali também que queimou. Aí essa carne aqui é que ele vai assar. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem uns pedacinhos de costela. Esse aqui também é, se não me engano. E ó, a costela. E umas linguiçinhas. Tá vendo? E aí, quando sobra, meu marido vai esquentando. Eu, porque eu só, por exemplo, se nós fazer carne na churrasqueira, eu só como na mesma da hora, gente. No caso, eu só como na hora, depois eu não como mais. Mas aí ele fica esquentando, sabe? Aí ele é manuzinha, gosta. E eu prefiro comer só na hora. Ah, então, nós vamos fazer um arrozinho, um feijão e assar essa carninha hoje no domingo. Mas esse copo eu coloquei aqui na mesa, porque ele não vai caber, sabe, no escorredor. Eu coloquei aqui, ó, pra poder escorrendo, depois é só guardar. Como tá quente, rapidinho seca. Então, gente, aqui eu tava enxugando as panelas, como vocês podem ver. Ignore o barulho do ventilador, que eu tô narrando esse vídeo pra vocês. É, essas duas panelas aqui, eu já vou tá enxugando e colocar elas no fogão, que eu vou tá fazendo almoço. E aí, essas duas vou estar guardando. E já vou colocar essa louça, gente, no escorredor. Porque eu gosto de deixar a louça secar, sabe? Pra poder guardar. Não gosto de guardar, gente, louça molhada de jeito nenhum. De jeito nenhum. Ou eu enxugo com pano, ou eu deixo aqui no escorredor. Quando o tempo tá muito frio, que a louça não enxuga, que demora, aí eu pego e enxugo com o pano de prato, né? Mas como o tempo tá bem calor por agora... Aí eu deixo enxugando aqui. Agora tô enxugando aqui as tampas da panela. Deixa eu mostrar pra vocês o que, é que eu tô inventando aqui. Que eu já começo a acender o fogo um pouquinho mais cedo, né? A Dayane tá fazendo arroz, rapaz, o bichinho tá quente. Aí eu acendo o fogo, aí depois, com o fogo já bem pegado, aí eu ponho uns pauzinhos mais grossos, que é o que vai fazer o carvão. Entendeu? Mas tá aí, ó. Ó o baldinho lá, ó. Entendeu? Aí, ó. Tamo por aqui, tamo por aqui. Tava soltando vídeo pra vocês, e aí, gente, antes de eu soltar o vídeo, já tinha tomado um banho. Coloquei o vestidinho verde. E eu já falei pra vocês, né, que eu não uso sutiã em casa. De jeito nenhum. Quando eu coloco pra sair, ainda fica agoniada. Aí, o que eu vou estar fazendo agora? É, essas tulipinhas, elas já vêm temperadas. Só que aí eu vou colocar mais uma pitadinha de sal.
E tem um restinho só aqui, ó. Só um pouquinho. Ó, só um pinguinho de sazão de salada. Aí eu vou estar colocando aqui, ó. Ó, tem um pouquinho de tulipa, um pouquinho de costela embaixo. E tem as linguiçinhas aqui no saquinho, ó. As linguiças eu não vou passar sal, não. Eu já coloquei o arroz no fogo. Eu vou temperar o feijão, ainda não temperei. O arrozinho já tá aqui, começando a ferver. Aí aqui eu vou temperar um feijãozinho com alho. Pena que a gordura de porco já acabou. Nossa, é tão bom. Vou temperar aqui nessa panela. Tá vendo? Aqui ainda sobrou carne de porco. De ontem, ó. Só meu marido que come, gente. Eu não gosto muito de carne de porco, não. Não sou chegada. Me faz mal. Aí aqui eu vou tá passando um salzinho, ó. Tá vendo? Ralei um pouquinho de cebola processada, eu coloquei no arroz. De vez em quando eu gosto de colocar. Porque dá um gostinho, né? Coloquei alho também. Aí eu vou tá colocando... Ó, tem uns pedaços de costela aqui, tá vendo? E as tulipinhas. Aí eu vou colocar esse sazãozinho aqui, ó. Só tem um pouquinho mesmo, ó. Ó, acabou. Vou colocar um pouquinho de sal. Porque a costela não tem sal, né? Eu dou uma mexidinha. Vou muito não, pra não salgar. Nossa, fica muito ruim. Carne salgada. Vou colocar mais na carne, ó. Ó. Tá vendo? Tá bom, né, moço? Tá bom. Colocar muito não, né? Ó, colocar mais nessas daqui, ó. Mano tá brincando. Ó. Já coloquei o óleo aqui pra fritar. E fritou demais, né? Tá. Fogão. As conchas aqui, elas são pequenas. Nossa, pega a panela aqui pra mim, acho que é mais rápido. Porque as conchas são muito pequenininhas. Tá bom. Só. Feijãozinho fresco. É bom demais, né? É bom. Aí vou colocar aqui um salzinho. Pronto, não vou nem colocar mais água. Tem bastante carne. Vou colocar mais um pouquinho de feijão. Então, amores, eu tô mostrando aqui pra vocês como que ficou nosso almocinho de domingo. Arroz soltinho, fiz no alho, na cebola, é muito bom, gente. Aí aqui, ó, o feijão tá maravilhoso, fresquinho. Ele tá vermelhinho assim, que eu coloquei um pouquinho de colorau, tá? Pra dar uma corzinha. E é isso, que não falte na mesa de ninguém. Aqui minha mãe já tava picando a carne, ó, pra gente poder almoçar. Foi mesmo só pra poder almoçar, tá, gente? Gratidão a Deus por tudo. A gente tava com muita vontade de comer uma carninha assada. E aí, deu certo, graças a Deus. Aí a Morinha tá por aqui também, os cachorrinhos também tá por ali, sentado na, deitadinho na sombra. Aí nós estamos por cá, ó, a gente tá comendo a carne. E meu marido tá ali terminando de assar mais, né? Pra gente poder almoçar. E é isso, gente. Nossa, foi muito gostoso esse domingo. Foi muito bom. A gente dançou, a gente banhou, né? Ali no chuveirinho que meu marido colocou no quintal. E é isso, foi muito bom. A gente gostou bastante. A gente não pode deixar também, no caso, ficar pensando, né?
só em problema, a gente tem que se divertir, tem que pensar em Deus, tem que ter fé em Deus, entendeu? Porque a fé da gente move montanhas, né, gente? Só Deus mesmo pra nos sustentar. Aí aquela coca ali, gente, ele comprou porque ele tava com 7 ovos aqui em casa da galinha. E aí, antes dela quebrar, a gente pegou, né? Meu marido pegou. Aí ele foi lá no bar pra poder vender. Porque o homem gosta, né? Desses ovos assim, caipira. Aí ele pegou e vendeu. Aí comprou a coca. Aí deu certo, tá vendo como Deus é bom? Aí que tava mostrando o pratinho dele. Ele tava aqui, ó, picando a carne, como vocês podem ver. E a gente já vai estar almoçando. Eu coloquei também pra mim aí. Eu vou mostrar pra vocês no decorrer do vídeo. Coloquei um arroz, um feijãozinho. Ai, gente. Tava muito top esse almoço. Muito maravilhoso. Olha que delícia. Faz muito tempo que a gente comeu um churrasquinho aqui em casa, ó. Deus é bom o tempo todo, né? Espero muito que vocês estejam gostando do vídeo. Deixa muito like, gente. Um comentário. Não esquece de hypar aqui o nosso cantinho, viu? Nosso canal. Deus abençoa. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without. Aqui, gente, já era 4 e pouca da tarde, eu aproveitei, né, lavei logo o cabelinho da Manu, no chuveiro, e já tá bom de cortar de novo, tá bem grandinho, ó, preciso cortar as pontas do meu e do dela também. A gente aproveitou bastante, foi muito bom, então a gente ficou mais ou menos até 4 e pouco curtindo aqui no quintal, foi maravilhoso, gente, muito bom mesmo. Aí, na janta, só esquentei mesmo comida e foi isso, entendeu? Ó, tá bem bonito assim, ó, o cabelinho dela quando lava. Eu passo bastante creminho, a Mora tá lá na porta olhando. Mas é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, viu? Então, amor, já é outro dia por aqui, segunda-feira, e eu esqueci, gente, de finalizar esse vídeo. Eu achei que eu tinha finalizado, no caso. E agora já é quase 2 horas da tarde, se não for. E eu vim finalizar esse vídeo com vocês, mas antes de finalizar, quero tá mandando um beijo para a Sônia Mengo. Beijo, amigo, obrigado pelo carinho, obrigada a todos, né, pelo carinho. Pela companhia de sempre. É muito gratificante ter vocês aqui com a gente sempre, tá, gente? Então, eu gravei pra vocês ontem um pouco do nosso domingo. Foi maravilhoso, a gente se divertiu bastante. Pra vocês terem uma ideia, que meu marido nem mexeu na horta, né, amor? Não. Porque a gente tirou o domingo mesmo pra aproveitar, mas ainda gravei pra vocês, né? E foi isso, foi muito bom mesmo. Agradeço demais todos vocês que assistem o vídeo até o final. Muito obrigada mesmo. Obrigada aos homens, às mulheres, às crianças também que nos acompanham aqui. Então, nossa, não tem preço que pague, gente, o amor de vocês pela gente. Muitas pessoas boas, graças a Deus. E aí, ele nem mexeu mais, sabe? Ele ia até gravar hoje pra vocês, no período da manhã. Só que aí também, gente, o vídeo tá muito longo já. Então, depois, pra poder exportar esse vídeo, vai ser uma vida, né? Mas, graças a Deus, a gente conseguiu gravar mais um vídeo aí pra vocês. Deus é bom o tempo todo. A gente não pode desistir dos nossos sonhos. É, eu tenho muita fé que lá na frente, através do nosso canal, né? Deus vai nos abençoar. Tenho muita fé. Então, é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado, ó. Um beijo da gordinha sonhadora. Fiquem todos com Deus.
E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Tchau, gente. Esse vídeo é pra hoje ainda.